Se você chegou até aqui é porque a fé está cansada e o coração está pesado. E talvez você nem saiba explicar exatamente o motivo. Apenas sente um cansaço profundo que não passa com descanso nem com distração. E hoje você não veio buscar palavras bonitas, veio buscar alívio. São Bento, eu chego diante de ti como estou, sem força para fingir coragem, sem energia para explicar minha dor. Eu chego cansado de esperar respostas, cansado de lutar todos os dias, cansado de acreditar e não ver mudanças visíveis. Há momentos em que continuar exige mais fé do que começar e hoje continuar dói. São Bento não me julga, não me cobra, não me pede perfeição. Apenas permanece comigo, porque até a fé cansada ainda é fé mesmo. Quando ela não grita, mesmo quando ela só resiste em silêncio, eu trago diante de ti os dias em que acordei sem vontade, os momentos em que o coração ficou pesado, sem motivo aparente, as orações que saíram fracas, as palavras que não consegui dizer e mesmo assim, eu estou aqui, porque algo em mim ainda confia mesmo cansado. São Bento entra agora nos lugares da minha vida, onde a esperança foi atacada, onde a constância foi quebrada, onde a alegria foi drenada por lutas repetidas. Se houve palavras que me feriram, se houve situações que me esgotaram, se houve ciclos que me drenaram, rompe agora pela autoridade da cruz que você carrega. Sustenta-me quando eu não consigo me sustentar sozinho, quando a fé não grita, mas apenas resiste. Fica comigo quando tudo em mim quer desistir, quando o silêncio parece. Resposta: quando o tempo parece atraso, quando o coração parece frágil demais. Eu entrego a ti o peso que carrego no peito. Entrego a ti a comparação com os outros. Entrego a ti a culpa por não ser forte. O tempo todo, eu não quero desistir. Eu só quero descansar em Deus, sem medo de perder a fé por estar cansado. Protege minha fé de mim mesmo. Protege quando eu duvido. Protege quando eu me comparo. Protege quando penso que cheguei ao limite, que minha fé não precise ser perfeita, apenas perseverante mesmo. Pequena mesmo, silenciosa, mesmo ferida, eu confio. Mesmo cansado, eu confio mesmo sem ver, eu confio, mesmo em silêncio. São Bento, caminha comigo, quando ninguém vê, quando ninguém entende, quando ninguém percebe o esforço escondido. Eu entrego a ti os dias em que sorri por fora e lutei por dentro, as noites em que o pensamento não parou, as madrugadas em que o coração pesou mais do que o corpo. Ensina-me a confiar quando tudo em mim quer controlar. Ensina-me a esperar quando tudo parece atrasado. Ensina-me a permanecer quando tudo parece incerto. Que minha fé não dependa de resultados imediatos, mas da certeza de que Deus está presente. Mesmo quando eu não sinto nada, eu entrego o hoje, entrego o amanhã, entrego o que não consigo resolver, entrego o que já tentei de todas as formas. E agora escolho descansar, porque permanecer também é fé, e continuar também é oração, e estar aqui agora já é um ato de confiança. São Bento permanece comigo enquanto esta oração segue, mesmo que eu não diga mais nada, mesmo que eu apenas escute que esta oração cubra minha vida como um manto, que ela permaneça agindo enquanto eu descanso. Enquanto eu durmo, enquanto eu silencio, eu confio, eu entrego, eu descanso. Amém. E enquanto esta oração continua, eu peço. São Bento, que o peso que ainda está escondido no fundo do coração venha à tona, não para machucar, mas para ser curado, porque há dores antigas que cansam a fé sem que a gente perceba. Há frustrações guardadas, há promessas que pareciam certas e não se cumpriram, há expectativas que foram sendo adiadas até virarem silêncio. São Bento entra nesses lugares com delicadeza, porque nem toda dor precisa ser arrancada. Algumas precisam ser acolhidas.
Eu não quero mais lutar contra mim mesmo, não quero mais me culpar por estar cansado, não quero mais medir minha fé pela intensidade das minhas emoções. Eu quero apenas permanecer mesmo frágil, mesmo imperfeito, mesmo humano. Sustenta-me quando o ânimo acaba, quando a paciência se esgota, quando a esperança parece distante demais. Segura minha mão quando eu penso que estou atrasado na vida, quando olho para trás e vejo o quanto já lutei, quando olho para frente e não enxergo com clareza o caminho. Lembra-me que Deus não se atrasa, que o tempo dele não falha, que o silêncio não é abandono. São Bento guarda minha mente contra pensamentos que me enfraquecem, contra comparações que me diminuem, contra cobranças que não vêm de Deus. Guarda meu coração contra o endurecimento, porque o cansaço prolongado pode virar amargura. E eu não quero endurecer. Quero apenas descansar em Ti. Ensina-me a confiar mesmo quando não sinto consolo. Ensina-me a continuar, mesmo quando a motivação não vem. Ensina-me a orar, mesmo quando as palavras faltam, porque hoje minha oração é simples, é apenas presença, é apenas entrega, é apenas ficar aqui sem fugir, sem desistir, sem mascarar o que sinto. São Bento intercede por mim quando minha fé não alcança, quando minha força não sustenta, quando meu coração vacila. Pede por mim aquilo que não sei pedir, pede por mim aquilo que não consigo formular, pede por mim aquilo que está preso em suspiros silenciosos. Que Deus veja o esforço escondido, a fidelidade discreta, a luta que ninguém aplaude. Que Ele veja que, apesar do cansaço, eu ainda escolhi permanecer, ainda escolhi confiar. Ainda escolhi não desistir mesmo quando tudo em mim pedia descanso, que minha fé seja guardada neste processo, que ela não se perca nas decepções, que ela não se quebre nas demoras, que ela não se apague nas noites longas. São Bento, cobre minha caminhada com discernimento para não tomar decisões movidas pelo esgotamento, com paciência, para não abandonar processos no meio, com sabedoria, para saber quando agir e quando apenas esperar, que eu não confunda pausa com fracasso, nem silêncio com derrota, porque até a semente precisa do escuro para crescer. Eu entrego a Ti os dias em que fui forte demais e os dias em que fui fraco demais. Entrego a Ti as vezes em que confiei e as vezes em que duvidei. Tudo isso sou eu, e tudo isso coloco diante de Deus, agora sem máscaras, sem discursos, sem pressa, apenas verdade. São Bento permanece comigo, enquanto esta oração se estende, porque eu preciso aprender que descansar em Deus não é desistir, é confiar que Ele sustenta. Mesmo quando eu não consigo sustentar a mim mesmo, eu deixo esta oração seguir como um fio contínuo, atravessando minhas noites, meus dias, meus pensamentos, meus silêncios, que ela continue agindo quando eu não estiver mais atento, quando eu estiver dormindo, quando eu estiver distraído, quando eu estiver tentando viver um dia de cada vez. Eu confio mesmo cansado, eu permaneço mesmo sem respostas, eu permaneço mesmo em silêncio, eu permaneço, porque continuar também é fé. E hoje essa é a fé que eu tenho para oferecer, e eu ofereço inteira. Amém. E que enquanto esta oração avança, algo dentro de mim vá se reorganizando de forma silenciosa, porque nem toda mudança precisa ser percebida de imediato. Algumas começam no invisível. São Bento acompanha meus passos, quando a coragem oscila, quando a vontade falha. Quando a rotina pesa demais, lembra-me que Deus sustenta o que Ele chama, e que mesmo cansado eu ainda estou no caminho certo, ainda estou sendo cuidado, ainda estou sendo visto. Protege-me do pensamento de que já deveria estar em outro lugar, de que já deveria ter chegado mais longe, de que fiquei para trás. Essas vozes não vêm de Deus, elas apenas cansam ainda mais a alma. Eu entrego a Ti cada expectativa frustrada, cada tentativa que não deu certo, cada sonho que precisei adiar por falta de forças, não.
deixes que eu transforme adiamento em desistência, nem cansaço em derrota. Ensina-me a olhar para mim com misericórdia, como Deus olha. Ensina-me a tratar meu próprio coração com paciência, como Deus trata, porque até o barro precisa de tempo nas mãos do oleiro. São Bento, guarda minha fé quando ela parece pequena demais. Guarda minha esperança quando ela parece frágil demais. Guarda meu amor por Deus, quando ele parece silencioso demais, porque nem sempre amar a Deus é sentir algo. Às vezes é apenas permanecer mesmo sem sentir. Eu entrego a ti as manhãs em que acordei pesado, as tardes em que segurei tudo sozinho, as noites em que chorei sem entender o motivo. Eu entrego a ti o esforço de continuar, quando ninguém percebe o custo disso. Intercede por mim para que eu não me perca tentando ser forte o tempo todo, para que eu não me esqueça de que descansar também é um ato de confiança, que minha vida não seja guiada pelo medo de falhar, nem pela pressa de provar algo a alguém, mas pela serenidade de... Quem sabe que Deus conduz mesmo quando o caminho parece lento. São Bento caminha comigo quando o passado pesa e o futuro assusta, quando as lembranças cansam e as expectativas oprimem. Ajuda-me a viver o agora com a fé que tenho hoje, não com a fé que imagino que deveria ter, porque Deus trabalha com o que entregamos, não com o que fingimos entregar. Eu coloco diante de ti cada pensamento que me enfraquece, cada diálogo interno que me acusa, cada cobrança que não vem do amor. Substitui tudo isso por silêncio bom, por paz discreta, por confiança possível, que eu aprenda a respirar de novo, a viver um dia de cada vez, sem carregar o peso de resolver tudo. Agora que eu aceite que processos levam tempo, que curas são graduais, que respostas vêm no momento certo, e que até o silêncio pode ser cuidado. São Bento permanece comigo quando eu me sinto invisível, quando parece que ninguém percebe o quanto estou tentando, quando parece que meu esforço não gera frutos. Lembra-me que raízes crescem no escuro antes de qualquer fruto aparecer. Eu confio nesse processo mesmo sem entender. Eu confio nesse cuidado mesmo sem sentir. Eu confio nesse caminho mesmo cansado, porque continuar também é fé, e hoje continuar é o máximo que consigo oferecer, e isso basta porque Deus não despreza o coração cansado, Ele o sustenta. Eu descanso nessa verdade, eu permaneço nessa confiança, eu sigo nessa fé simples e silenciosa. Amém. E enquanto sigo nesta entrega contínua, eu peço. São Bento que a calma vá substituindo aos poucos a tensão acumulada no meu corpo, porque o cansaço da fé também se manifesta nos músculos, na respiração, no jeito como o coração bate, apressado, mesmo quando tudo está quieto por fora. Ensina-me a desacelerar sem culpa, a parar, sem medo, a descansar, sem achar que estou falhando. Que eu compreenda que Deus não mede meu valor pela produtividade nem pela constância das minhas forças, mas pela sinceridade com que me coloco diante dele. Eu entrego a ti o hábito de me cobrar, além do limite, a exigência de dar conta de tudo, a ideia de que não posso parar porque alguém depende de mim. Lembra-me que eu também preciso ser cuidado, que eu também preciso ser sustentado, que até os fortes precisam de descanso. São Bento, guarda-me contra o esgotamento que rouba a alegria e a sensibilidade. Guarda-me contra a frieza que nasce da sobrecarga, guarda-me contra o isolamento silencioso que faz a gente sofrer sozinho. Ensina-me a pedir ajuda quando for necessário, a reconhecer limites sem vergonha, a confiar que Deus supre. Inclusive, quando eu paro de lutar um pouco, eu entrego a ti as responsabilidades que me pesam, os compromissos que me oprimem, as expectativas que carrego sem precisar carregar.
Eu coloco tudo diante de Deus agora e digo: não preciso resolver tudo hoje, não preciso responder tudo agora, não preciso ser tudo para todos, porque Deus já é tudo o que eu preciso. São Bento acompanha meus pensamentos para que eles não me levem sempre ao pior cenário possível. Ensina-me a esperar o bem, mesmo quando a experiência passada tentou me convencer do contrário. Cura as feridas que me deixaram desconfiado, as decepções que me ensinaram a esperar pouco, os fracassos que me fizeram duvidar de mim mesmo. Eu entrego a ti essa história inteira, sem editar, sem esconder, sem enfeitar, porque Deus conhece cada detalhe e ainda assim me sustenta que essa certeza se torne mais forte do que o medo mais constante, do que a ansiedade mais presente, do que o cansaço. São Bento caminha comigo quando a esperança parece frágil demais para sustentar o dia. Ajuda-me a atravessar as horas difíceis sem me perder nelas. Ajuda-me a atravessar as noites longas sem achar que nunca vão acabar. Lembra-me que toda noite passa mesmo quando parece interminável, que toda dor encontra alívio, mesmo quando demora, que toda fé cansada pode ser renovada sem pressa, sem cobrança, sem espetáculo. Eu descanso nessa promessa, eu confio nesse cuidado, eu permaneço nesse caminho mesmo devagar, mesmo em silêncio, mesmo cansado, porque Deus não se apressa, Ele acompanha. E isso me basta hoje, e por hoje eu sigo confiando. Amém, e seguindo nesse mesmo fio de confiança, eu peço. São Bento, que a serenidade vá ocupando os espaços onde antes só havia preocupação constante, porque viver em alerta cansa a alma. E eu tenho vivido assim por muito tempo, esperando o próximo problema, a próxima cobrança, a próxima dificuldade. Ensina-me a descansar antes que o corpo obrigue a parar. Ensina-me a confiar antes que o medo me domine. Eu entrego a ti essa vigilância excessiva, essa sensação de que algo ruim sempre vai acontecer, essa dificuldade de relaxar, mesmo quando tudo está aparentemente em ordem. Toca esses lugares com tua intercessão e devolve ao meu coração a capacidade de repousar em Deus sem desconfiança. São Bento, ajuda-me a aceitar que nem tudo depende de mim, que nem tudo precisa passar pelo meu controle, que nem tudo precisa ser resolvido pela minha força. Porque quando tento carregar o mundo nos ombros, esqueço que Deus já sustenta tudo. Eu entrego a ti essa necessidade de prever tudo, de antecipar dores, de sofrer antes da hora, e escolho viver o agora, com mais leveza, com mais presença, com mais fé possível para hoje, apenas para hoje. Eu confio que o amanhã será cuidado quando chegar. Guarda-me contra o desgaste que vem da comparação constante, contra a sensação de que estou sempre devendo algo a alguém, contra a ideia de que nunca é suficiente o que faço, o que sou, o que entrego. Lembra-me que Deus vê a intenção, o esforço, a fidelidade escondida, e isso basta diante dele. São Bento caminha comigo quando a motivação não vem, quando a vontade falha, quando a esperança parece pequena demais para sustentar grandes expectativas. Ajuda-me a não desprezar a fé simples, a confiança discreta, a perseverança silenciosa, porque são elas que mantêm o coração de pé nos dias difíceis. Eu entrego a ti a ansiedade pelo futuro, a pressa por resultados, a cobrança por respostas imediatas, e escolho confiar no ritmo de Deus, que não se atrasa nem se apressa, mas chega sempre no tempo certo, que essa certeza vá se instalando aos poucos dentro de mim, como uma raiz profunda que não depende do clima para permanecer firme. São Bento permanece comigo quando eu me sinto cansado demais para orar, quando tudo o que consigo é ficar em silêncio diante de Deus, porque até o silêncio oferecido com sinceridade é oração, até a presença sem palavras é fé.
Eu descanso nessa verdade. Eu me apoio nesse cuidado. Eu sigo nesse caminho, mesmo devagar, mesmo frágil, mesmo humano, porque Deus não rejeita quem caminha. Cansado, ele caminha junto, e isso renova minhas forças de forma discreta, constante e suficiente. Eu confio, eu permaneço, eu descanso. Amém. E permanecendo nesse mesmo espírito de entrega, eu peço. São Bento, que a esperança volte a respirar dentro de mim mesmo, que de forma tímida, porque às vezes ela não some, apenas fica sufocada pelo excesso de preocupação, pelo acúmulo de responsabilidades, pelo medo constante de falhar, devolve ao meu coração a capacidade de esperar sem ansiedade, de confiar sem exigir. Provas imediatas de acreditar mesmo, quando tudo parece caminhar devagar demais. Eu entrego a ti os dias em que acordei sem entusiasmo algum, os momentos em que fiz tudo no automático, apenas porque precisava continuar sem sentir alegria em nada. Não permitas que eu confunda essa fase com o fim da minha história. Lembra-me que fases passam, que estações mudam, que até o inverno prepara algo novo. São Bento, guarda-me contra o desânimo que sussurra a desistência de forma sutil, contra a ideia de que nada vai. Mudar contra o pensamento de que sempre será assim, essas vozes não vêm de Deus, e eu escolho não alimentá-las. Ensina-me a ouvir a voz que convida à perseverança silenciosa, à confiança diária, à fidelidade nos pequenos passos. Porque é assim que Deus conduz a maioria das transformações sem barulho, sem anúncio, sem espetáculo. Eu entrego a ti a dificuldade de celebrar pequenas vitórias, o hábito de minimizar avanços, o costume de só enxergar o que falta. Abre meus olhos para perceber o cuidado diário, Ainda não fez sentido. Confio que Deus sabe trabalhar até com aquilo que eu não entendo, ainda que Ele redime até os atrasos, ainda que Ele transforma até os caminhos tortuosos em aprendizado e cuidado. São Bento caminha comigo quando o tempo parece lento, quando a resposta demora, quando a solução não aparece. Ajuda-me a não abandonar o processo no meio, a não desistir na véspera, a não perder a fé no intervalo entre a promessa e o cumprimento. Eu escolho permanecer nesse intervalo com confiança possível. Sustento discreto as proteções invisíveis que já me alcançaram tantas vezes sem que eu percebesse. São Bento acompanha meu coração, para que ele não se feche por cansaço, para que não endureça por defesa, para que não se isole por medo de se decepcionar de novo. Mantém-me sensível, mesmo cansado, mantém-me aberto, mesmo ferido, mantém-me confiante, mesmo quando a experiência passada tenta me convencer do contrário. Eu entrego a ti cada lembrança que ainda dói, cada situação que ainda pesa, cada história que, não perfeita, não heróica, apenas sincera, que essa confiança me sustente hoje, que ela seja suficiente para atravessar este momento, que ela me permita respirar um pouco mais leve, descansar um pouco mais fundo, confiar um pouco mais em Deus e menos no meu controle. Eu sigo assim, passo a passo, dia a dia, oração após oração, mesmo cansado, mesmo silencioso, mesmo humano, porque Deus permanece comigo. E isso é o bastante por agora. Eu confio, eu descanso, eu permaneço. Amém.